Foi no ano da graça de 1553, liderados pelo maior vulto da mitologia indígena brasileira, o grande cacique Murubixaba Cunhambebe, que aconteceu por estas plagas a Confederação dos Tamoios, que organizou a resistência dos povos indígenas contra os colonizadores. Uma parte de mim vem dessa tragédia e a outra parte de mim veio de outra agressão, a invasão do Tibete pelos chineses, que bombardearam centenas de templos. Se não podes viver a verdade absoluta, viva as verdades relativas, mas viva as verdades. Se você romper as grades da gaiola, mas não bater as asas para valer, jamais poderá voar de verdade. A comida aqui é boa, mas me sinto muito à toa. O meu voo é limitado, o meu canto é pra um só ouvido. Ó, meu dono, a sua alegria é o meu cantar de noite e dia pra você sorrir. Me desculpe, meu amigo, me dê amor, não me dê castigo. Vou abrir sua gaiola e voar por aí, cantar por aí. Vê se encontro minha amada pra falar de novas jornadas. E voar por aí, e cantar por aí. Nós temos que cuidar do meio ambiente. O meio ambiente não é infinito. A duração dele tem prazo. Se você continuar permitindo a poluição, a degradação dos mares, dos rios, das florestas, você está assassinando a vida do planeta!